Bom dia, pessoal. Estamos aqui na cidade de Monsenhor Hipólito, Piauí. Vou mostrar a casa aqui, como funciona. Aqui é a sedezinha da fazenda, pra você ver. Agora são 6 horas agora. E aí, beleza? E aí, bom dia, Zolene. Começou cedo hoje, não foi? Começou umas 3 horas, era pra não ter vindo mais cedo, mas aí a Naba falou que só ia bater o queijo. 6 horas pra frente. A vaca aí, ó. O sol nascendo aí, ó, pra vocês. Ó, essas panelas, os panelão de queijo aí tá já no processo para fazer o requeijão. Ó, o queijo nosso aqui. Vai chamar o queijo de manteiga. Ó. Tá fazendo um friozinho legal aqui, mas agora esquentou um pouquinho. Que é o queijo da Fazenda Santa Ana. Hoje sai 120 kg de queijo hoje. Aqui, vou mostrar o final e o processo eles terminando aí. Agora está cozinhando.